quer saber onde eu tô? Então, não fica bravo, mas eu tô no centro. Eu sei que era pra eu te esperar, mas eu tô bem. A gente tá bem. Ah, o centro é tão pertinho e aí eu resolvi vir sozinha. E também eu só vim comprar uma roupinha a mais, só pra garantir, tá? Ah, até porque da maternidade eu não consigo comprar nada, né? Tá bom, amor. Eu não vou gastar muito, tá? Vai ser só o necessário. Ah, tá. Eu te amo também. Beijo. Muito obrigada, viu? Volto sempre. Eu que agradeço. Tchau. Tchau. Nossa, desculpa, eu não tava olhando pra frente. Não tem problema, eu também tava distraído. Tudo bem, ninguém se machucou, então tenha um bom dia. Verdade, um bom dia pra você também. E parabéns pelo bebê. Ah, obrigada. Acho que sua chave caiu. Não, não é minha. Deve ser daquela moça ali, você tá indo pra lá? Tô, eu levo então. Tchau. Com licença? Oi. Pois não? Eu acho que encontrei o que você está procurando. Ai, minha chave. Muito obrigada. Já ia desistir de procurar e já chamar um chaveiro. Mas onde você encontrou? Então, eu trombei com um senhor ali e na hora que eu vi, sua chave estava no chão. Ai, nossa, você não sabe o quanto me ajudou. Muito obrigada. Nem me apresentei ainda. Eu sou a Luzia, você é a? Eu sou a Sara. Prazer, Luzia. Fiquei feliz em te ajudar. Muito obrigada, Sara. Mas e o bebê? É menino ou menina? É uma menina. E já tá pra nascer. Nossa, que legal. Eu também tenho uma menina. Já tem 3 anos. Você vai amar ser mãe de menina. Já escolheu o nome? Então, a gente ainda não decidiu, mas eu tava pensando em Thalita. Bonito nome também. Bom, já está na minha hora, eu vou indo. Muito obrigada. Que Deus te abençoe e que você tenha um ótimo parto. Obrigada. Ah, você quer carona para algum lugar? Não, eu já vou andar mais um pouquinho. Obrigada. Imagina. Morrer agora. Ali atrás. Assaltaram uma grávida ali atrás. Sara?
agora? Meu bebê, meu bebê. Meu bebê, me ajuda, me ajuda. Me ajuda, meu bebê. Me ajuda, meu bebê. Me ajuda, meu bebê. Me ajuda, meu bebê. Me ajuda, me ajuda. Me ajuda, meu bebê. Me ajuda. Calma, Sara. Vai dar tudo certo. Eu não quero perder meu bebê. Onde ele te acertou, Sara? Eu não estou vendo ferimento. Não tem sangramento nenhum. Onde foi, Sara? Me fala, Sara. Calma, fica tranquila. A ambulância já está chegando.